Fala galera, Viva Matheus. E olha o que eu tô fazendo aqui hoje. Mais um jogo de Toca Tocoedor aqui pro canal. E olha só, gente. Hoje vai... Pera, gente, faz um corte aqui. Ok, gente, voltei. Agora vamos... Bom, vamos jogar um pouquinho aí nessa fase, nessa coisa aqui, que é a competição diária, ó. Não fique sem água. Passe por pontos de verificação e ganhe recompensas. Legal. Vamos pegar o capacete. Nossa, mano, o capacete do Tom, ó. Vamos lá, gente, fazer essa competição diária. E olha só, mano, lá no fundo tem imagem de deserto, mano. Oxe, mas por que, mano? Já perdi o capacete. Vamos lá. Aqui, gente. Vamos lá, gente, pegar água aqui, porque senão... Aí, eu não posso ficar sem água, senão eu vou ficar cansado. Vamos lá, Tom. Vamos lá, Tomzão. Não fique cansado, não. Não fique cansado. Não fique cansado. Eu quero que você ganhe. Ai, não, mano. Bati. Vamos lá, acho mais rápido, porque senão eu vou perder. Eu dou recompensa mais rápido. Isso. Vamos lá, pessoal. Isso aí. Vamos, Tom. Fique cansado. Não fique cansado, meu amigo. Não fique cansado, porque você ainda tem chance. Isso. Vamos lá. Ah, não, droga, mano. Rápido, gente, mais rápido. Mais rápido, vou ficar. Acho que eu vou perder. Não. Ai, não, mano. Perdi, mas vamos de novo. Não, gente, quase lá. Bem, mas tem um de anúncio aqui. Eu vou fazer um corte aí que eu vou assistir um anúncio. Ok, gente, já voltei aqui. Vamos pegar o capacete de novo. Isso. Vamos lá, gente. Tomara que a gente não perde de novo, hein. Vamos lá, porque eu já perdi já. Vamos lá, Tom. Vamos lá, Tom. Não fique cansado, não. De novo, não, porque eu quero as recompensas. Vamos lá, gente, mais rápido, porque senão eu vou perder de novo. Vamos lá. Isso, vamos lá, Tom. Não fique cansado. Isso. Mas eu não fique cansado de novo, tá? Porque eu tô querendo as recompensas. Bem, acho que só ficou só o diamante. Bem, mas se eu perder... Não se preocupe, se eu perder, eu vou apostar de novo, tá? Olá, próximo. Agora só falta um. Última barra. Aí última barra e eu ganho a corrida. Mano, não peguei a água. Isso. Mais rápido. Isso, consegui. Agora tem mais água. Vamos lá, pessoal, mais rápido. Isso, vai, Tom. Não fica cansado, não. A gente já tá quase chegando lá na linha de chegada. Aí você para um pouco. Isso. Isso, consegui. Ainda bem, 2 diamantes aqui pra gente. Ai, mano, fazer um corte já volto. Ok, gente, voltei aqui. Agora vamos jogar um pouquinho com os Hipertom, né? Que o Hipertom, esse tom aí é muito bonito, ó. E olha só como é que ele é, mano, ó. Muito bonito. E com essa roupa. E olha esse avião. Caraca, mano, olha o avião dele. Show de bola, mano. Cara, adorei esse avião, hein. Adorei. Que bacana esse avião, hein. E já descemos já. Mas, mano, aquele avião do Tom é muito bonito, hein. E o Tom tá mais bonito, hein. Ó. Com essa roupa. Ó, show de bola. Bola, mano. Vamos lá.
Vamos lá, gente. Vamos lá. Quase chegando. Bem, eu não sei se eu já fiz um vídeo fazendo aquela fase do chefão, né? Pra quem sabe, mas eu nunca fiz com o Bem de Ferro, tá? Como sabem. E já chegamos, ó. A fase do chefão, sim, mano, deveria ter pegado o Bem de Ferro, hein? É que essa fase foi criada com o Bem de Ferro. Que ódio, mano. Eu não sei porque eu não peguei ele. Esqueci, mano, mas... vou ter que... Agora sim, mano, não vou mais... Bem, mas quem sabe um dia eu posso trazer o Bem de Ferro pra vocês. Aí eu acho que posso jogar nessa fase do chefão. Nossa, já estamos voando aqui pra gente poder batalhar o inimigo. Tá, gente, eu não sei, mano, mas eu tô um pouco triste porque eu não tinha pegado Bem de Ferro. É porque se eu tivesse pegado com o Bem de Ferro, como ficaria? Eu deveria ter pegado ele, mas eu não peguei, esqueci, mano. Eu não sabia que eu ia pra fase do chefão, mas tudo bem. 3 diamantes aí, ganhei 500 barras de ouro. Ok, já estamos de volta aqui na cidade do Tom. Vamos pegar de novo o avião dele? Ó, que bacana, mano, o avião dele, ó. Show de bola, adorei. Esse avião aí, esse avião é muito legal, ó. É um dos aviões mais bonitos que eu já vi. É mesmo, gente, um avião, é um dos aviões mais bonitos que eu já vi. Vamos pegar o capacete? Ixi, ó. Tá legal, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Sai. Xiii, batemos, mas ainda bem, vou gastar. Ah não, tá grátis, vamos lá. Vamos entrar aqui, túnel. Fundo do mar, vamos entrar no fundo do mar. Ó, que legal, mano, como é que é? Tem umas casas aqui, ó. Vocês estão vendo as casas? Tá vendo? Tem uns submarinos aqui. Mas carro não tem não, né? Vamos lá. Vou indo aqui pegar mais... Aqui... Que hoje eu vou ter que dar melhoria aos personagens hoje. Bom, mas eu não sei qual. Hiperton não quero dar hoje. Hiperton não quero dar hoje. Eu só vou dá-lo... Quem sabe amanhã. Acho que amanhã eu posso fazê-lo. As melhorias dele. Amanhã eu posso fazer uma melhoria nele. Porque hoje não. Só amanhã. Só amanhã, porque hoje eu vou ter que dar melhoria em outro personagem. Gente, fique ligado aí pro canal que tem muito... Porque tem muitos vídeos de Toco do Ouro, tá? Muitos vídeos de Toco do Ouro que eu faço, tá bom? Então fique ligado aí pro canal que eu vou fazer mais vídeos, tá? Fazer mais vídeos de Toco do Ouro pra vocês. Porque isso ajuda o canal a crescer, tá? Bem, porque eu já tenho muito vídeo já de outros jogos e Toco do Ouro, tá? Então siga lá no meu canal ou no Instagram. Melhor, não tem Instagram, né? Mas eu tô com vontade de baixar, mas se eu tiver condições eu abaixo o Instagram, tá? Aí eu posso seguir vocês lá.
tá? Tá bom, gente, o vídeo vai ficar parando por aqui, então espero que tenham gostado, clique gostei, se inscreve no canal, adeus e fui!